Você não precisa fazer uma análise. Dá uma cheirada ali e fala: porra, isso aqui tem cheiro de... Sem avisar, botar pra espionar alguém, então, algum governo, quando tem um satélite, por exemplo, pela NASA, é um satélite civil. E aí envolve universidades que vêm... porque a NASA é civil, pode... Exato, ter, cara. Ter, é isso que eu tô te falando. Envolve universidades que vai ter professores, graduandos, já tem a galera de iniciação científica, etc. Então, cara, é impossível ter um negócio desse escondido ali, entendeu? Sim. Não tem como. Sim. E até o Diogo Rafael tá falando, manchete... Astrônomo diz que agências espaciais fazem pesquisas com humanos. Aí, ó, tá vendo? É isso mesmo. É só pra botar na thumb. Cara, mas é... Tá, vai e bota na thumb aí. Aí entrou no corte? Entrou no corte. Tem ali os astronautas no espaço, a galera estudando, por exemplo, como é que funciona a fisiologia do ser humano no espaço, a perda de densidade óssea, sabe? Em relação à nutrição, atividade física. Tem toda uma bioquímica que a galera ali no departamento NASA Ames Research Center estuda sobre como a vida do ser humano vai se adaptando e se ferrando, digamos assim, e todos os problemas... de medicina, sei lá, sabe, que podem acontecer com o ser humano no espaço. Sem dúvida. Não é? Pronto. E tudo isso tá lá. É, cara, não sei. Muitas das vezes eu acho que a barreira é a língua, sabia? Porque tem muita coisa que tá lá, é só a pessoa entrar. Só que tá em inglês. Ah, cara, olha só. Você falando assim, eu lembrei de uma situação de barreira de língua bizarra. Que foi uma tradução que o pessoal dizia... No final dos anos 1800, começo ali de 1900, que por causa de uma tradução errada de um livro, de alguma coisa, as pessoas começaram a consumir chá de defunto. Tipo assim, é real. Eu não lembro, eu vi, acho que foi no Loucas Pura História. Porque aparentemente... aquele chá de defunto, não é que a pessoa morreu, já foi enterrado, já não sei o que, fazia tipo alguma coisa com os ossos ou com os restos mortais, eu não sei o que que era que eles faziam, não sei se era exatamente chá, mas você tinha que consumir partes de corpos humanos em decomposição já avançada, de, sei lá, em pastilha, nossa, só de pensar já dá uma coisa, porque isso supostamente limparia o seu organismo, faria bem, curaria várias doenças e tal, não sei o que. E isso também foi feito com a heroína também. A heroína também tinha esse poder, por isso que ela se chama heroína. No início... E ela conhecia, não. A história é essa. É por isso que essa substância, a heroína, se chama heroína, porque quando foi lançado por laboratórios como um remédio, um santo remédio. E dava pra todo mundo, criança, cara, todo mundo... Sério? Todo mundo tomava. Isso aí eu não sei, eu teria que pesquisar. E aí foi... Não é... Bom... Tá na internet. Tá na internet, é verdade? É, mas eu tenho lido sobre algumas coisas assim meio bizarras que aconteciam. Mas cara, essa do ser humano, essa do consumo do ser humano em decomposição, foi um erro de tradução de uma palavra, que sei lá, não sei, que era uma proteína, qualquer coisa, que era parecido com o nome que se dava àquele tipo de parte de defunto. Mas é por isso que a mentalidade científica... ela é importante. Chá de múmia. Perfeito. Chá de múmia. Perfeito. É isso mesmo, Vitor Lopes. Chá de múmia. Vitor Lopes não. Marcial Bourguignon. Chá de múmia. Mas olha só, é por isso que a mentalidade... Doideira, moleque. É por isso que a mentalidade científica ela precisa ser, digamos assim, exercida e desenvolvida nas pessoas. É o que eu tento fazer. Às vezes eu falho, mas é o que eu tento fazer. Quer ver? Vou dar um exemplo prático do que é isso. Não é você se tornar especialista em nenhuma... Oh, não, Big Bang. Não é isso. É a mentalidade de raciocínio. Vou te dar um exemplo prático. Apple Watch. Você tem um, eu tenho aqui também. Já viu a atualização que tu começa a lavar a mão e ele conta? Não. Tem uma atualização que tu vai lá lavar a mão, aí ele identifica que você tá lavando a mão e aí fala, ó, lave as mãos durante 15 segundos. Aí tu fica 15 segundos, o relógio identificou que você tá lavando a mão. Vai ver como eu lavo muito a minha mão. Quando eu vi isso, eu falei, cara, que maneiro. Aí a minha cabeça ficou assim, tá... Como que essa porra identifica que eu tô lavando a mão? Aí eu comecei a brincar. Eu falei, pô, será que é o barulho da água? Aí eu abri o barulho da água e fui com o relógio do lado. Aí não identificou. Você vai testando a hipótese. Aí eu, porra, será que ele identifica que é o movimento das minhas mãos? Aí eu fiquei assim. e não identificou. Aí eu, porra, como é que essa merda... Isso sem pesquisar. Eu não fui na internet ver lá a atualização de como funciona. Não. Aí, olha, aí que vem a criatividade que você usa nessa... Por isso que eu tô falando mentalidade científica. Eu falei, já sei o que eu vou fazer. Eu vou abrir a torneira d'água e vou fingir estar lavando minha mão do lado, mas sem a água cair na minha mão. Aí eu fiz isso. Abri e fiquei aqui assim. Só que sem molhar a mão, do lado. E o relógio identificou que eu tava lavando a mão. Então deve ser uma combinação de sons que ele recebe aqui, junto com o movimento do pulso aqui no relógio. Sim. Entendeu? E aí você começa a montar. Isso é importante. Isso não é para o relógio. Eu tô dando esse exemplo para você aplicar para tudo. Claro. Tudo, inclusive no chá de múmia. Claro. Chá de múmia. Mas o chá de múmia é uma parada antiga, entendeu? Assim. E o acesso ao conhecimento, né, aos estudos naquela época era muito mais difícil. Mas tinha, e o pessoal falou aqui também, o Santos falou que o negócio de TET em Marte também foi um erro de tradução, é verdade, eu já li alguma coisa a respeito disso. Então, assim, tem muita coisa de erro de tradução que acontece. É verdade. Não, eu tô rindo que eu tô lendo no chat aqui a galera falando chá de cadaverina, massivas maduras. Esses são os memes, cara, é que tu não conhece os memes. Não conheço os memes. O Eberlin, Marcos Eberlin, chegou lá no debate do Inteligência Limitada. E assim, você não precisa ser... Olha só, você é biólogo? Eu não sou. Eu também não sou biólogo. Mas vamos lá. Segundo meu filho, eu sou podcasteiro. Ele botou na prova. Qual a profissão do seu pai? Podcasteiro. Nós não somos biólogos, certo? Aí, olha só. O cara chega num podcast, um químico, e fala assim, olha só, eu peguei o fóssil. A menina lá pegou o fóssil, sabe? Você não precisa fazer uma análise. Dá uma cheirada ali e fala, porra, isso aqui tem cheiro de cadaverina. O nosso nariz é um ótimo detector, não precisa fazer análise científica não. Só dá uma cheirada e fala, ó, isso aí mesmo, cadaverina. Pronto, escreve no artigo aí, cheirei o fóssil. Faz sentido isso, cara? Não, na boa, cara. Não faz. Porra. Não faz. Precisa ser biólogo.